E uma girafa, quase esqueci de novo. E hoje a mulher invocou e esse era eu, mega feliz, com a minha girafa alugada, pensando agora vai ser rapidinho lixar a casa inteira, porque acreditei nos pintor de internet que faz vídeo mostrando que é facinho de lixar com a girafa. Ah, doce ilusão! Eu aluguei por uma semana para lixar o teto. Foi 250 reais no lixo, não foi nem 10 minutos. Eu já tava com o pescoço e as costas doendo. Eu já tava pedindo arrego, dizinha ficou com dó e contratou o Alisson para me dar umas dicas. E realmente, olhar o outro fazer é fácil. Ele já foi logo me dando as dicas. Ô, Marcilei, é facinho, é só tu lixar as rebarbas, passar a massa no teto com o rolo e depois tirar com o ferro. E eu já fiquei meio na dúvida: será que é ferro de passar roupa? E ele continuou dando as dicas. Pra tu não ficar subindo e descendo da escada, o excesso da massa que tu tirar, tu gruda para trás, que depois é só passar o ferro. E sabe que ferro é esse que ele tanto fala? Tava lá de olho e escutei. Silei, volta aqui, vai acabar de quebrar a massa do rodapé. Eu falei que precisava quebrar essa massa. E naqueles raros momentos satisfatórios, vemos aí a Edinha se dando o golpe.